Eu sou Mia. Foi um livro mágico que me enviou. Agora eu vou pelos céus de Centopia. Ando passo a passo sem olhar pra trás. Esse lugar é incrível demais. Será só um sonho? De Mia. Lá sou Mia e o mundo é meu. O roubo no castelo sombrio. Então, eu não sei. Era um reflexo no espelho da amizade do unicórnio de cristal. Você estava diferente porque era um elfo. Mas era você. Com asas? Com asas e flores brilhantes no cabelo. O que significa? Bom, a única explicação que eu tenho é que... Centopia está te chamando. Meninas, o chá está pronto em um minuto. Meninas! Será que dá para viajarmos juntas? Mas você disse que a pulseira só funciona para você. E eu não quero quebrar a pedra de novo, nunca mais. Eu acho que não precisa. Só segura em mim. Já tentamos isso, lembra? Na cabana da montanha? Você sumiu nas minhas mãos. É. Não. Acho que não posso viajar pra Centopia. O que você viu no espelho era só uma fantasia. Pode ser. Mas Centopia é um lugar onde as fantasias se realizam. E eu te vi lá, na minha frente. Como eu estava vestida? Com um vestido meio verde, cheio de flores. Sara, Mia, a comida está na mesa. E se falarmos a mensagem juntas? Meninas! Sara, Mia, por favor. Parece urgente. Eu vou até lá. Eu espero. Sério? Claro! Corre! Tá bom. Wolf, fica sentado. Não, Wolf! Wolf, fica aí! Não se mexe! Eu tô avisando o seu cachorro malcriado. Fica aí! Mãe! O que foi? Filha, por favor, tira esse cachorro da cozinha. Antes que ele coma a sua mãe e os biscoitos. Wolf, já falei. Assusta as raposas e não a mamãe. Não, Wolf. Que cheiro. Sai daí. Bom. Me dá um. Vem cá. Vamos. Ele não é um cachorro. É um lobinho quando tá com fome. Eu não posso esperar muito. Obrigada, querida. Agora você e a Mia merecem comer biscoito. E é o seu favorito. Com pimenta
e canela. Ah, mãe, tá com uma cara boa, mas a Mia e eu estamos ocupadas. A gente já vem. Eu sei que estão ocupadas, mas querem saber? Hoje eu levo pra vocês. Só por hoje. O quê, mãe? Espera, não! Eu sei que vocês não arrumaram o quarto, filha. Fica tranquila. Mas, mãe, a Mia não tá com fome. Porque ela tá mal, tá com dor de barriga. O quê? O quê? Não, não, não. Diga. A árvore resistente protege o tesouro escondido. O que já se perdeu não está pra sempre perdido. Talvez eu possa ajudar, Mia. Mas cadê ela? Ela já volta. Fica tranquila. Vocês estão bem? Uhum. Ei, toma cuidado. Ai. Olha o ritmo e fica na fila. Desculpa, o céu de Centopia nem sempre é tão movimentado. Normalmente, nós estamos colhendo milho doce azul e raízes de pimenta rosa nessa época do ano. Cookie, oi. O que tá acontecendo? Nós temos que nos mudar do Vale das Flores. Aquela era da noite horrível tomou todo o lugar que era nossa casa. Tudo? Quase. Menos a colina da Árvore Brisa. Mas não dá pra abrigar a aldeia inteira em uma colina, né? Devagar, Puddle. Puddle, devagar. Essa é a última comida que temos até darmos um jeito de destruir a Era da Noite. Entendido, Remo. Oi, mana. Mia, por aqui. Mia, Cookie, bem-vindas ao nosso último refúgio. Que bom que você... Eu tô furiosa! Eu queria invadir aquele castelo sombrio e jogar aquela bruxa pálida com medinho de água pela janela! E aquele inseto cabeça dura também! O que é isso? Um espião! Deixa com a gente! Inseto nojento! Da próxima vez você já era! Os elfos, meu mestre. A vitória está nas nossas mãos. Então, cadê o meu unicórnio alado com chifre dourado? Permita-me ilustrar, Vossa Chefeza. Nossa bela Era da Noite já tomou quase toda Centopia. A não ser, é claro, por uns bosques floridos. Você acha que lições de botânica vão me animar? Não, senhor. Por quê? Porque você não vai ser promovido até eu ficar feliz. E agora, eu pareço feliz? Defina feliz. Ah, mestre, essa notícia pode transformar esse rosto triste em um sorriso. A Elfo Furiosa disse o quê? Jogar aquela bruxa pálida com medinho de água pela janela. Entendido. E aquele inseto cabeça dura também. Então, os elfos estão zombando de vocês enquanto colecionam cristais do coração. Quem sabe, talvez amanhã eles já terão todos os cristais e vou jogar vocês dois pela janela. Mas, meu mestre... Mas o que eu sei é... Se vocês dois não trouxerem aquele chifre de unicórnio até hoje à noite, sou eu quem vai jogar vocês dois pela janela. Hoje à noite? Ainda bem que isso ficou claro. Ah. Ok, esse lote já tá cheio. Pode puxar. Lola, você pode subir essa corda? A Era do Pântano é a mais forte e eu trouxe um monte. Essa é a minha irmã. Sempre no comando. Ela trouxe os cidadãos da aldeia até a cratera bem a tempo. Eu espero que a comida dure. Nós ganhamos uma família bem grande. Não precisa ter medo. O Paddle tá aqui. Tudo vai ficar esmucuchucho.
Isso significa ótimo na língua dos pãs e também o nome da minha nova invenção. Um chiclete eterno de energia infinita. Prova. Smuco Xuxu? Tem gosto de pato de mel e cogumelo. Obrigada, Puddle. Não querem provar? Tem as calorias que os elfos precisam para um dia de elfices. Talvez mais tarde, Puddle. É nós. Temos uma mensagem para desvendar. Que é nossa prioridade total. Pelo decreto real, é claro. Então é melhor se apressar, né? Então, a mensagem é... Tem mais espiões aqui? Eu acho que não, mas vamos tomar cuidado mesmo assim. Nunca se sabe. A mensagem é... A árvore resistente protege o tesouro escondido. O que já se perdeu não está para sempre perdido. Árvore resistente. Vocês sabem de algum lugar que a Era da Noite não tomou? Quantos lugares estão sobrando? Fora a cratera. Esperem! A colina da Árvore Brisa do Vale das Flores não está tomada. A Cookie falou. E a Árvore Dourada do Outono fica no topo. Essa deve ser a Árvore Resistente. Acha que a Era da Noite não tomou a colina por algum motivo? Tipo um cristal do coração? Vamos descobrir. Hey, Mo! Ai, não! Ninguém quer provar meu chiclete eterno de energia infinita. Eu até queria, mas a Shiva falou que eu não devia. Viu? Não acreditam que funciona. Ok, suas invenções sempre funcionam. Só que não me leva mal, nunca do jeito que você imaginou. Mas tem sabor de partridge berry e cogumelo. Ok, Puddle, eu vou provar. Tem gosto de pimenta. Qual é o problema? A pimenta é gostosa. Mas não dá pra mastigar sem quebrar um dente. Ele ficou super duro. Parece uma barra de ferro. Bom, o ferro dura pra sempre também, pelo menos. Meus parabéns, Puddle. Ai, caramba. Não temos tempo a perder. Ei, já sei. Mais açúcar vai suavizar o chiclete. Ai, não! Não! Não acredito nisso. Tente pensar. Onde o último cristal do coração deve estar? Entendido. Um coração de cristal? Daquela árvore dourada do outono no Vale das Flores. O último lugar que dá pra procurar. Bom trabalho. Você se machucou? Não, só meu orgulho. Eu tô bem, obrigada. Shiva, me desculpe. Por favor, fica bem. Eu tô bem, obrigada. Sempre tomamos cuidado com suas invenções. Hora de procurar o cristal do coração. Vamos nessa. Vamos, um tchau. Dá oi pro Vale das Flores. Certeza que esse cristal podre está escondido nas raízes. Não tenho, mas cada árvore derrubada é um lugar a menos para procurar. Tem razão. E elas são muito feias. Ai! O que é isso? Brilhante! Olha aí os atrasados. Elfos intrometidos. Seis, no mínimo. Vamos embora. Olha! Não! Destruíram tudinho. E fugiram pela Era da Noite, onde não podemos ir. O cristal do coração está perdido. Você tá bem, Yoko? Tá vendo essas pipas? Quando... eu era criança e eu vim aqui pra soltar pipa. E elas ficavam presas na árvore. Eu cresci nessa aldeia. E ela era cheia de vida e alegria. E agora olha pra ela. Será que esse é o fim do Vale das Flores? O fim de Centopia? O fim de Centopia? Nunca! Tá mais pro fim da Gargona.
para o fim das trevas. Esse é o nosso lema. Pois é. Imagina se meus pais acordam e descobrem que perdemos Centopia. Eles ficariam uma fera. Se perdêssemos Centopia, eu é que ia ficar uma fera. A mensagem diz: o que já se perdeu não está para sempre perdido. Ou seja, deve ter algum jeito de recuperar o cristal. Um roubo. No Castelo Sombrio. Acho que tem um plano. Uhum. Viu só, meu mestre? Ainda nem anoiteceu e nós já pegamos o que aqueles elfos malditos tanto querem. Quanto mais ameaço vocês, mais trabalham. Da próxima vez que me chamarem, eu quero o chifre dourado do unicórnio alado. Ou jogo vocês pela janela, entendido? Sim, mestre. Só mais um dia e vamos deixar o senhor feliz, de vez. Ataque dos elfos com o unicórnio alado? Eles ficaram malucos? Acha que vão cair no nosso ataque falso? Veja você mesma. Lá vem eles. Boa sorte, Mia. Lembrem, esperem meu sinal. Uhum. Toma essa! Recuar, pessoal! O inimigo é muito forte! Esperem por mim! Então tá! Olha só o que temos aqui. Foi tudo de acordo com o plano, até agora. Espero que não revistem ela. Por favor, não me prendam aqui. Não antes de revistar você. O que é isto? Nada. É só uma coisa para segurar meu cabelo. Pode usar como cobertor. Faz um frio danado aqui embaixo. E o que é isto? Não é nada. É chiclete. Chiclete? É. Tem gosto de cogumelo. É horrível. Que bom que trouxe um lanchinho pra comer. Enquanto assiste sua florida Centopia se encher de sombras. Para sempre. Te vejo em breve, mas não tão breve assim. Tá demorando demais. Temos que ajudá-la. Não, a Mia sabe o que faz. Só temos que esperar o sinal dela. Acho que devemos ligar para o Lorde Dracon. Vamos contar que capturei a elfo mais famosa de todas. Aí talvez ele nos dê mais um dia para deixarmos ele feliz. Ah, a vida vai ficar muito mais fácil por aqui quando eu for rainha. Eu posso até deixar você tomar algumas decisões, se eu concordar com elas. Ao seu sonho de se tornar rainha. Isso é suco de fruta venenosa. Não vai te encolher. Acho melhor não ligar para o Lorde Dracon hoje. Ele anda muito mal-humorado ultimamente. Ah, ele está muito infeliz. O pobrezinho. Boa decisão. A nós. Bom, agora eu tenho que achar o cristal. Ora, ora. Uma surpresa. Dracon! Lorde Dracon. Se você quer respeito, veio a pessoa errada. Você tem muita coragem, garota. Que pena que eu adoro esmagar corajosos. Você não me assusta. Você não é nada além de fumaça com voz grossa. Assim que eu pegar o chifre dourado do unicórnio alado, eu vou ser mais do que você pode imaginar.
Eu vou ser tudo! Que pena! Que não tem nada agora! Talvez a sua coragem seja útil pra mim. Venha pro meu lado, garota. Se una aos elfos negros, e eu te recompensarei com poderes além da sua imaginação. Desculpa, eu não tenho tempo pra papo furado. O que você não tem é chance de escapar. Eu vou me arriscar mesmo assim. Boa sorte, menina tola. Dax, Garbona, peguem ela. Te peguei, mosquinha. Rápido, por ali. Ela está ali. Peguem ela. Esse é o meu sinal, amigos. Espero que recebam. Achou que tinha chance, né? Ali! Peguei! Muito bem, Onchal. Obrigada, Mia! Vamos ficar te esperando! Que você voltou, elfinho. Que pena que eu não vou demorar. Garota estúpida, você vai ficar muito, muito tempo aqui. A pulseira dela. O quê? Não. O que aconteceu? Achou que eu fosse cair no truque do sumiço de novo, não é? Muito bem, Garbona. Amarre e prenda ela, sem comida, sem calor. Eu quero essa elfo bem desconfortável. Espero que ela escape. Nada segura, Mia. Você sabe disso. Eu aposto que ela já tá em casa. Mia, tem que voltar agora. Mia? É você? Mia? Mia? Enxergando no escuro. Cadê você, Mia? Nunca ficou tanto tempo longe. Qual é, livro? Não pode me contar o que aconteceu, né? Tá bom, Mia. Vai ver, pousou em outro lugar. Não, Wolf. Não tem comida pra você na cozinha. E como você entrou aqui de novo, garoto? Oi, mãe. Oi, filha. Cadê a Mia? Ela tá bem? Ela... saiu pra andar. Vou atrás dela. Ontem vocês não tinham prometido ajudar com o jantar? Vamos lavar a louça. Mais tarde. Tá bem. Mas leve o Wolf pra passear. Ele não está me ajudando. Na verdade, eu tô ocupada com a Mia agora. Como é que é? Quem trouxe esse cachorro pra casa? Quem disse, eu vou cuidar dele, não vamos atrapalhar você, mãe? Ai, mãe! Não fale assim comigo. Leve o cachorro, me ajude na cozinha. Vem cá, Wolf. Vamos passear. E não demora, Sarah. O jantar vai ficar pronto já já. Vamos, Wolf. Não tenho tempo pra brincar. Wolf, falei que não tenho tempo pra brincar. Ah.
Sophie, tá sentindo esse cheiro? É da Mia. Tá sentindo? Ok, agora vai procurar. Vai atrás da Mia, vai! Wolf, vai! Vai, Wolf! Tá sentindo esse cheiro? É da Mia. Muito bem, muito bem. Tá sentindo esse cheiro? Muito bem! Agora vai! Vai! Vai procurar a Mia! Anda! A mamãe tem razão, não ajuda em nada. Mia? Mia! Você viu a Mia? O que é isso? Mia! Com certeza tem uma informação muito útil, Carla! Mas não falo, Corvês! Mia! Mia! Pensa, Sarah, pensa. Centopia tem regras. A Mia sempre volta quando ela sai. É assim que funciona. Filha, você pode me ajudar a arrumar a mesa? Filha? Porque o cachorro tá comendo uma camiseta. Caramba! Não pode ser! A Mia sempre volta. Não é? Eu vou contar pra mamãe. Alguma coisa aconteceu, tô sentindo. Desculpa. Também não falo cachorrês. O quê? A pulseira! Você achou a pulseira? E... ela tá me chamando. Tá bom, Mia. Acho que vou te encontrar. E o Wolf me ajudou pra caramba. Desculpa por duvidar de você. Você é incrível. Tá, vamos ver o que acontece. Diga a senha. Faça bom uso de quem sabe disfarçar. Que sabe esperar, sabe escutar e sabe voar. Ajudo. Prontinho. Pega. Você aí. Se afasta desse unicórnio. Kiara, você tá aí. Um tchau. Achamos ela. Você deve ser a Yuko, né? E você, o Mo. Nossa, vocês existem. Quer dizer, existem mesmo. Vocês estão bem aqui. Tipo, na minha frente. Tudo é tão incrível aqui. É incrível poder... Olha! Conhecemos ela porque ela nos conhece.
Tá tudo bem, Onchal. Ela não parece ser perigosa. Seja lá quem for. Ah, desculpa. Sou a Sarah. Hã? Eu tô procurando... Espera um pouco. Onde achou isso? É a pulseira da Mia. Onde ela tá? Eu achei que vocês soubessem dela. O quê? Hã? Fala logo, elfo teimosa! Como entramos na cratera dos elfos? Cadê o unicórnio cor-de-rosa com o chifre dourado? Fala logo! Eu devia... O quê? Fazer as mesmas perguntas sem parar? A resposta é chatice. Abram alas para o especialista. Se quiser que ela fale, não cutuque os pontos fortes. Ou seja, minha incrivelmente corajosa. Porém, ingênua prisioneira... Todo mundo tem um ponto fraco. É, tipo seu bafo? Eu acho que eu não aguento. Sempre que você fala, eu sinto cheiro de adubo. Sério? Você não sabia? Ah, chega de palhaçada! Meu mestre, é sempre um prazer ser assustada pela sua aparição repentina. Silêncio! Elfo, você só precisa aceitar uma ordem. Me traga o chifre dourado até hoje à noite. Nunca! Assim que meus amigos chegarem... Ela é inútil. Se livrem dela! Faça um bom uso daquele que sabe se disfarçar, que sabe esperar, sabe escutar e sabe voar. É, é isso. Alguém disfarçado que escuta e voa? Só podem ser aqueles insetos espiões que estão sempre escondidos. Hum? Tipo aquele bem ali? Hã? Ele tá ali, não estão vendo? Então quer dizer que você consegue ver o inseto espião? Prontinho. Pode ir embora. Ah, não. O que deixou ele escapar? Tem outro ali. Não deixe ele escapar. É uma gaiola, um baú, alguma coisa... Valeu. Foi mal. Ha! Finalmente pegamos um. Muito bem, Sarah. Então, pensa na mensagem. Pra gente usar os insetos espiões. É, mas como? Eu não faço ideia de como fazer isso. E se o inseto souber onde a Mia tá? Bom, olha, se a Mia não voltou pro mundo de vocês, então ela só pode estar em um lugar. No castelo sombrio. Relaxa, somos amigos dela. Vamos tirá-la de lá. Não é, amor? Uhum. Como? Vamos propor uma troca de prisioneiros. A Mia por um chifre dourado. O quê? Isso é sério? Não vamos dar o chifre pra eles. Vamos fingir. Dax e Gargona vão perceber que tem alguma coisa errada. Exato. Porque o inseto espião que nós pegamos vai contar pra eles. Dax e Gargona vão se sentir seguros e não vão nem imaginar o que vamos fazer. Sarah, você vai ser a nossa carta na manga. Sério? Você é uma guardiã de unicórnios agora. Escuta aqui, inseto. E presta atenção nos detalhes. Última chance, vagalume. Nos ajude a conseguir o chifre dourado ou nós vamos te ajudar a dar um mergulho. Eu nunca vou trair meus amigos. Por que não? Eu trairia ela. Eu venderia ele por um grampo de cabelo. Oh, se eu tivesse um coração, sua insensibilidade teria partido ele. Vamos acabar com isso. Ah, notícias. Uhum. Os elfos propuseram uma troca pela refém. A Mia por um chifre dourado. É mentira! Os elfos nunca trocariam ela por isso. Ela tem razão. Espera.
Uhum. Entendido. Tem razão, Gargona. É uma armadilha. Meu espião me disse que eles querem nos atrair até a grama grudenta durante a troca. Elfos malditos. Mas agora que sabemos... Temos que ser mais espertos que os elfos e atraí-los para a grama grudenta. Vamos pegar o chifre... E ficar com a prisioneira. Pra quê? Um presente extra pro Lorde Draco. Ai, Yuko e Mo, espero que tenha uma carta na manga. Beleza. Cadê as meias? Prontinho. Nossa, como pinica. Quem fez essas meias? O Puddle. Ele acha que ameixas pinicantes tingem melhor. Pode até coçar, mas elas não deixam o pé grudar na grama grudenta. É a Mia! Sarah, você sabe o que fazer. Distrairemos eles, você se esconde e liberta a Mia. Tá pronta pra isso? Ei! Sou uma guardiã de unicórnios agora. Tô preparada pra tudo. Tá, só guarda essas asas, tá bom? Ah, não. Ah, olha o que temos aqui. Um chifre dourado e dois elfos intrometidos que se acham muito espertos. Abaixem suas armas. Então abaixem os saltitões e deitem. Kiara, o que faz aqui? Fica aqui, tá? Eles não podem te ver. É perigoso. Por favor. Eu volto já. Ele tá aqui. Podem vir pegar. Agora libertem nossa amiga. Você acha mesmo que somos burros? Isso é grama grudenta. Sabemos do seu plano, idiota. Então, vocês pisam na grama grudenta primeiro. Ou perdem sua amiga para sempre. Quem é mais esperto agora? Tá legal. Faremos o que pediram. Mas só dessa vez. Esplêndido! Finalmente pegamos eles. Quer saber? Somos uma dupla brilhante. É, tem sorte de trabalhar comigo. Vamos pegar o chifre dourado. Mia! O quê? Sarah! Você tá aqui? Consegue me ver? Shhh! Vou te tirar daí. Aqui, pega isso. Isso é um pedaço de chiclete? Não. Sim. É uma chave. Vai rápido. Tô indo. Elfos malditos. Oh, ver vocês aqui, se rendendo, arrasados, me transborda de felicidade e alegria. Assista enquanto eu pego o chifre dourado. Oh, agora você vai voltar pro mestre e ficar com todo o crédito pra você. Nem pensar. Eu pego. Uma cobra? É só desenrolar. São duas. Estão apertadas. É você que quer ficar com todo o crédito e não eu. Então deixa o elfo serrar. E então? Claro. Opa, desculpa. Você não é desajeitada. Tô achando isso estranho. Que meia mais ridícula. Por que você... É um truque! Ataquem! Irmãos! A prisioneira! Peguem ela! Não, peguem o chifre! Não, quer dizer, peguem tudo! Ataquem! Ataquem! Ah! Eu, o que estou fazendo? Eu não, seus imbecis! Nossos brilhos!
Desenrola elas, Sara. Agora! Tô tentando! Kiara! Vamos! Vamos cuidar do Onchau. A Kiara vai ficar segura com a Mia e a Sara. Vamos sair daqui. Onde está? Por aqui. Sara, espera. Não entra na Gruta Sombria. Aqui. Elas estão na caverna, atrás delas. Eu não sei pra onde ir. Estamos presas. Desculpa, Mia, mas nem todo mundo consegue se achar no escuro. É minha vez de guiar. Confie em mim. Se espalhem. Procurem por todo lado. Vamos! Vamos, irmãos. Aqui só é escuro. Poço muito fundo. Tem uma corrente de ar vindo dali. Vamos por aqui. Não, idiotas! Não podem ver por onde andam? Vamos, irmãos. Deem as mãos e depois me sigam. Não soltem as mãos uns dos outros! Acho que despistamos eles. Obrigada, Sara. Eu nunca me senti tão segura. Vocês me pegaram de surpresa hoje. Foi tudo ideia do Mo. Eu sou o rei. Esse é o meu dever. Uau! Esses são os cristais do coração que me contou? Isso! Por que eles estão brilhando? Eu não sei. Nunca vi isso acontecer. Mo, olha! Olha! Uau! Demais! Uau! Uau! O que quer dizer? Isso quer dizer que o coração de Centopia está completo finalmente! Legal! Ai, que legal! Esse é o sinal. Hora de ir. Sério? Logo na melhor parte? Temos que ir, Sara. É assim que funciona. Vocês vão voltar. Logo. A gente não pode... ficar? Tchau, pessoal. Tchau. Tchau, Sara. Tchau, Mia. Sara, o jantar tá pronto. Poderia chamar a... Mia? Oi. Oi, mãe. Mia, onde você estava? Quer dizer, quando você voltou? Agora. Agora. Tá bom. Venha jantar. Uau! Nossa, que demais! Nem me fala. Obrigada. De nada, Sara. Nossa! Queria fazer isso de novo. Nossa! O que foi? Ah.
Parece que seu desejo se realizou.